pessoal, tudo bom com vocês? Hoje a gente vai conversar sobre uma coisa muito importante, muito sério para o nosso negócio dar certo. Vocês já pararam para pensar que durante esse tempo de quarentena que a gente está em casa é o melhor momento para a gente investir, organizar, arrumar, começar do zero a nossa empresa de biscuit? Por quê? Porque a gente está com tempo, sabe aquele tempo que a gente queria? A gente tinha que organizar o ateliê, a gente tinha que organizar a nossa agenda de pedidos e a gente nunca tinha tempo, porque a gente já acordava correndo quem tem agenda cheia. A gente já acordava correndo, ia deitar pensando na encomenda que a gente não conseguiu terminar, que teria que entregar no outro dia. Então, gente, esse momento que a gente teve encomendas canceladas, que a gente tá meio assim, sem saber o que fazer, sem rotina direito. Eu quero trazer para vocês algumas dicas, algumas informações para que a gente possa se profissionalizar, virar um profissional da área do biscuit, não um simples artesão. Não que isso seja um termo pejorativo, mas a partir do momento que a gente se comprometer com a gente mesmo a se tornar uma empresa, a fazer o nosso negócio dar certo, os nossos clientes vão ver a nossa postura e vão nos valorizar cada dia mais. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai começar do zero. A gente está parado em casa. Vamos primeiro partir do princípio. Se eu já tenho uma profissão como biscuiteira, biscuiteiro, na área do biscuit, se eu quero começar na área do biscuit. Eu tinha falado com vocês que a gente podia aproveitar esse tempo para estudar muito, melhorar as técnicas, mas eu quero dizer que a gente tem que fazer isso no todo. Se a gente quer transformar o nosso trabalho de biscuit numa empresa, a gente tem que estudar também coisas relacionadas à empresa, certo? Então vamos começar do zero. O que que a gente tem que fazer primeiro? Vamos organizar o nosso ateliê, vamos organizar o nosso local onde a gente trabalha. Se você não trabalha com biscuit, tá pensando em começar, começa a ver o cantinho. A gente não precisa de um grande ateliê. Eu comecei na mesa da cozinha. Depois o meu marido arrumou um balcãozinho que eu coloquei no cantinho da cozinha, umas prateleirinhas ali, e ali eu ficava, fazia minha bagunça, organizava tudo até que o negócio foi crescendo. Eu comecei a usar a mesa da cozinha inteira. E o meu vô vendo aquilo, ele mora aqui no quintal com a gente. Ele nos cedeu mais um espacinho do terreno e ele financiou o meu ateliêzinho, o meu padrasto, junto com meu sogro, meu marido. Eles pegaram e levantaram o ateliê e ficou bonitinho do jeito que vocês conhecem. Mas, conforme o tempo vai passando, esse meu ateliê tem 3 anos. Ele tá uma bagunça. Uma bagunça de coisas que a gente vai colocando em cantinhos, em cantinhos, em cantinhos. E depois, quando a gente vai precisar usar, a gente já não sabe onde que tá. Ou então, a gente deixa muito próximo da gente, porque aquilo a gente usa sempre, suja demais. A gente tem que otimizar as coisas que a gente usa, assim como otimizar o tempo, otimizar tudo, né? Então, o que eu sugiro para vocês é uma organização mesmo no ateliê. Vamos fazer aquela limpa geral primeiro. Vamos tirar tudo, ver o que que fica, o que que sai. Depois vocês vão setorizar as coisas de materiais, bolinha de isopor, massa, ferramenta. E aí vai organizando ali, deixando o máximo de coisas guardadinhas em caixas para não pegar poeira. Já me perguntaram muito com relação a moldes, como guardar moldes, lavar moldes. Gente, o molde, os meus moldes, eu lavo quando eu preciso, com detergente e água corrente, tá? Ponho o detergente, passo a mão mesmo, a água não deixo de molho, seco com um paninho seco e limpo e volto ele pro local. Sempre em caixas que permitam ventilação, aquelas caixas com furinhos, tampadinho para não pegar poeira, tá? Essa é a melhor forma de manter os moldes. Os cortadores, eu usava os meus cortadores, uso ainda, todos penduradinhos naqueles ganchinhos, mas tá pegando muita, muita poeira. Eu tô pensando em comprar aquelas caixas maiores, lavar todos e deixar ali guardadinho. Eu acho que seria a melhor solução.
Mas a primeira coisa, isso. Vamos organizar o nosso ateliê. Depois, gente, a gente agora, eu não sei como tá pra vocês, mas alguns pedidos meus foram cancelados, outros foram jogados para junho, final de maio, junho. Então, a gente tem esse tempo agora de abril, iníciozinho de junho, pra gente fazer o quê? Organizar a agenda. Se você já trabalha um tempo no Biscuit, você sabe mais ou menos quanto tempo você leva para fazer uma encomenda X, com uma quantidade lá de itens. Então, começa a se organizar para você não pegar mais do que você pode, para você ter uma vida mais tranquila, tranquila assim, no sentido de eu tenho hora para dormir, eu tenho hora para acordar, eu tenho hora para comer. O final de semana eu posso tirar para descansar, para minha família. Eu digo dessa forma. Então vamos organizar a agenda, colocar ali direitinho o que você sabe que vai casar nos seus horários e para a gente se organizar, porque assim aconteceu muito comigo. Eu não sei se eu estou sendo confusa, eu não sou muito boa para explicar essas coisas, mas achei que seria um conteúdo interessante para trazer para vocês. Eu atrasava muitas encomendas. Eu pedia, ah, eu vou te entregar tal dia. Aí eu corria, corria com aquilo, mas tinha muitas outras coisas, criança, casa, e eu acabava me enrolando e pedia mais uns 2 dias, que eu sabia que dava. O cliente não fica muito feliz, mas ele aceita. Eu ia lá, caprichava para ficar lindo. Mas esse tempo é bom para a gente organizar a nossa agenda para que isso não aconteça mais. Dá um prazinho para você aí para que aconteça alguma coisa. A gente não sabe quando a gente vai ficar doente, quando um filho vai ficar doente, quando a gente vai ter que sair correndo. Então, o melhor é a gente organizar e deixar um espacinho aí. Eu vou mostrar uma coisinha para vocês. Voltei. Eu encontrei isso aqui, ó, lá na Calunga. Olha só, é um planejamento semanal. Foi sete e pouco. R$7,90 é um bloquinho. Eu não abri. Deixa eu abrir aqui pra eu mostrar pra vocês. A marca é Kit. Tá, ó. Não sei se dá pra ver aí. É um bloquinho. Ó. Tem várias e várias e várias folhinhas dessa. Eu acho um negócio desse aqui muito interessante. Por quê? Você vai colocar aqui, ó, a sua semana e se organizar, tipo, fazer umas metazinhas ou se você tem que alguma encomenda para entregar naqueles dias. O que que você vai organizando aqui? Ah, na segunda eu vou fazer todas as cabeças, na terça todos os corpos e vai organizando assim para chegar o dia de você entregar. Isso aqui é muito legal, eu acho muito interessante de vocês terem. Também aqueles outros, eu acho que na minha agenda que tem. Deixa eu ver se tem pra eu mostrar pra vocês. Ó, esses que são calendários, assim, ó, e que tem os quadradinhos, que dá pra você se organizar aqui também, pra você saber mais ou menos o mês, o que que você tem pra fazer, pra você não se perder, tá bom? Isso é muito interessante. Aí, gente, o que que a gente pode fazer também? Vamos organizar as nossas finanças. Porque a gente que é artesã, e eu tô falando por mim, a gente tem mania assim. Recebeu uma encomenda, você vai lá e paga uma conta. Recebeu isso, vai lá e tchum. Quer comprar um negócio? Não tem aquela divisão. Aproveita esse tempo para fazer a divisão com a finança da tua empresa. Se você tem MEI, você já tem alguma noção. Não sei se vocês chegaram a fazer um cursinho. Na minha época, eu tirei o MEI em 2011. A gente fazia um mini cursinho pelo Sebrae, então dá para dar umas ideias aí. A gente é uma empresa, a gente é uma microempresa. Somos um microempreendedor individual. Então eu tenho que levar a minha empresa a sério. Então vamos dividir a finança da empresa e a finança da sua casa. Organiza o que entrou, o que saiu, o material que você usou, tudo direitinho para no final você saber quanto que você está tirando. Coloca ali o seu salário, o que que você quer. Organiza. Gente, eu tô dando só umas ideias. Mas tem muitos vídeos no YouTube falando sobre organização de finanças de empresa e de casa também. Aproveita esse tempinho para fazer isso. Reavaliar o atendimento com os seus clientes. Eu acho isso uma questão muito, muito, muito importante.
A gente tem que melhorar sempre, melhorar cada dia, melhorar cada minuto, né? E o atendimento ao cliente é uma coisa muito importante. Eu tô falando isso, gente, eu anotei tudo isso aqui pra mim melhorar e eu resolvi passar pra vocês. Eu tenho um problema que eu não consigo atender muito rápido os clientes. Gente, já teve vez de passar 2 semanas eles mandarem mensagem e eu só mandar depois por causa da correria de encomenda aqui. E não dá para parar e atender, não dá mesmo. Uma época eu coloquei a Rebeca para responder para mim as mensagens que iam chegando, porém ela agora está estudando integral e não tem como fazer isso. Então, a gente arrumou um jeito de pelo menos estar tirando um horáriozinho de manhã e uma noite para estar atendendo o cliente, responder o mais breve possível, ser solícito, ter educação para falar com ele. Às vezes é uma coisa muito óbvia pra gente, que a gente parece até que é piada o que eles estão perguntando, mas a pessoa não sabe, a pessoa não entende. Vamos responder de forma gentil, vamos tratar o outro de forma gentil. O atendimento ao cliente aqui também seria nas encomendas dele, quando ele já te pediu a encomenda, capricha da melhor forma. Quando ele entrar em contato com você para saber como tá ficando, explica direitinho o que que tá acontecendo. Eu não fico mandando foto durante o processo, porque eu acho que atrapalha, o cliente não entende o que tá ali, então eu já aviso que eu mando foto quando finaliza. E quando ele fica muito me perguntando, cadê a foto, cadê a foto, eu explico, olha, não tem como te mandar foto agora, assim que finalizar, eu vou te mandar a foto. E trata com carinho, manda um brindezinho, manda uma cartinha no pedido, dá uma pesquisadinha aí que tem bastante conteúdo falando sobre isso. Então vamos reavaliar o atendimento ao cliente. Vamos aproveitar também para reavaliar o nosso trabalho. Será que o trabalho que você faz, a lembrancinha que você faz, você compraria? Será que tá legal? Será que tá belezona mesmo? Tá certo que quando a gente faz lembrancinha, a gente não pode pôr detalhes demais. Mas a gente tem que pôr o nosso coração naquilo que a gente está fazendo, a gente tem que pôr carinho. Às vezes tem umas pecinhas tão simples que a gente vê que é tão facinha de fazer, mas tem tanto amor, tanto carinho, tanto detalhezinhos ali que fica a coisa mais linda. Às vezes o seu trabalho pode estar perfeitinho, mas falta um toquezinho. Dá uma pesquisadinha, olha de novo o seu trabalho, vê se você pode melhorar alguma técnica. E vamos aprender mais aí e deixar o nosso trabalho super. Eu acho que é o momento também da gente estudar marketing. A gente vende produtos de biscuit, a gente vende artesanato. Eu sou muito, muito ruim na questão de vendas e eu tenho pesquisado muito. Na questão de marketing, você encontra vendas pelo Instagram, vendas pelo WhatsApp, vendas pelo Facebook, como engajar os seus clientes pelo Instagram, sobre stories. Nossa, vocês acham muita, muita, muita coisa aí mesmo. Nisso, você também tem que ver, nessa questão do marketing, na questão do seu trabalho, qual é o valor do seu produto. Qual é a diferença do seu produto? O que que diferencia ele de todos os outros do mercado? Porque às vezes a gente se inspira muito em muitas pessoas e a gente quer deixar o nosso trabalho parecido com o daquela pessoa. Mas a gente tem que ter a nossa identidade para que as pessoas vejam aquele trabalho e digam: ah, esse trabalho é da fulana. A gente tem que achar o valor do nosso trabalho. Então, acho que esse momento que a gente está tendo em casa é um ótimo momento de você procurar. Qual o valor do seu produto, da sua peça, do seu trabalho? É o momento da gente se profissionalizar. Isso eu tô resumindo tudo que eu já falei aqui, de transformar o nosso artesanato de biscuit numa empresa de biscuit. É possível sim a gente ter uma empresa de biscuit. É possível ter uma agenda cheia, sim, se você cada dia mais melhorar o seu trabalho, melhorar o seu produto. Melhorar o atendimento com seu cliente. Dá um brindezinho, gente. Vocês podem fazer um chaveirinho, vocês podem fazer um clipezinho, vocês podem mandar uma balinha, mas faz um carinho, uma cartinha, qualquer coisa, faz um carinho pro seu cliente, que vocês vão ver que eles vão voltar várias e várias e várias vezes.
Então, gente, aproveita esse tempo. Em vez de ficar vendo videozinhos engraçados no YouTube, só vídeos de biscuit, só novela, só Netflix, dá uma pesquisada no YouTube. Tem muito, muito vídeo aí que pode ajudar. Tem uns canais que eu assisto muito. Tem o e-commerce na prática, que dá muita, muita, muita dica de vendas pela internet, de vários tipos de produto, e às vezes não se encaixa exatamente para o nosso nicho de trabalho, mas a gente consegue tirar alguma coisinha dali dos vídeos dele. Entra no canal que tem muita, muita coisa mesmo. Vou deixar tudo aqui no, na descrição, tá bom? Tem o canal da Sabrina Nunes, que é da Francisca Joias, que ela dá muita, muita dica. Ela faz ao vivo lá e tem vídeos toda semana. Não sei agora que ela tá já pra ter um bebezinho, tá no final já, mas tem muitos vídeos dela que ajudam muito. Tem, eu não sei como é que fala, mas acho que é Camila Reynolds. Tem muitas, muitas dicas legais também. Tem uma outra menina que é novinha, que ela fala mais para influencers, mas é a Gabi Ferreira. Ela tem um vídeo muito, muito bom explicando como vender o seu produto assim, na prática, qualquer tipo de produto. Ela vai explicando lá, tintim por tintim. Vou deixar o link desse vídeo aqui também. Mas o canal dela tem muita, muita coisa legal. Canal da Ana Tex também. E tem o canal também de finanças da. Um canal muito, muito bom que fala de finanças também é o da Nath, daquele Me Poupe. Eu não sei se o nome do canal é Me Poupe, mas eu procuro lá e deixo aqui. Então é isso, gente. Não fica aí deixando a vida passar. Vamos nos profissionalizar. Levar a nossa empresa a sério, porque se a gente não nos levarmos a sério, o nosso cliente também não vai levar. Aproveitar esse tempo para quando a gente sair da quarentena, quando tudo começar a voltar ao normal, que a gente também tem que ser realista, não é assim, voltou e pum, a agenda já vai estar cheia. Eu acho que não, porque tem muita gente aí passando aperto e devagarzinho é que todo mundo vai voltando ao normal. Mas quando a gente voltar ao normal, que a gente já volte um profissional de verdade, que se a gente tiver essa postura, as pessoas vão nos ver assim e vão levar o nosso negócio a sério, tá bom? E muita gente vai lá no meu perfil me perguntar: "Rê, é possível viver só do biscuit?" É possível viver só do biscuit. Já vivi durante um tempo, não era só o biscuit, tinha o emprego do meu marido também, mas a renda era bem comprometida e o biscuit pagava muito, muita, muitas contas que a gente tinha aí. Agora a gente vive só do biscuit. Em setembro, o meu marido saiu do emprego dele e a gente está se dedicando somente à fábrica de moldes e eu ainda estou pegando algumas encomendas de biscuit. Então é possível sim, se você quer, corre atrás do que você quer. Procura conteúdo, procura, gente. Anotei aqui, ó. Não tô fazendo nada de bobeirinha, não. Fiz um resuminho aqui para conversar com vocês, tá? Procurem esses canais, procurem outros tantos que tem por aí e vamos melhorar a cada dia. Beleza? Tchau, até amanhã.